agradecimentos e saudar toda essa comunidade nesse momento de comunhão. Uma época de Natal, uma época que todos nós buscamos a paz, buscamos a luz, buscamos o legado maior de Jesus, que é a compreensão, que é a paz, que é o amor. E essa multidão, essas famílias todas aqui, é a maior materialização disso tudo. Eu acho que São Leopoldo está de parabéns e hoje a gente vive um momento muito mágico. Nós gostaríamos de agradecer a todos que estiveram conosco nesse momento tão lindo para a cidade de São Leopoldo, onde percorremos de nossos bairros e pontos de encontros uma caminhada luminosa com a família, carregando a mensagem de amor, solidariedade, compaixão e união. Nesse momento, eu chamo para uma breve palavra de Natal os representantes da Igreja Católica Matriz, que já estão todos aqui na frente, o Padre Chagas, representando a Igreja Luterana do Relógio, o Pastor Mauri, representando o Compass, o Pastor Darcy, e o Padre Barbosa, aqui da Igreja... Me faltou qual é a igreja agora, que me derrubaram aqui. Os da Igreja Padre Reus. Mil perdões ali para o Padre Reus e para o Padre Barbosa. Então, eu gostaria, assim, que um breve momento desses representantes aqui, desse ato tão ecumênico, que só demonstra a comunhão dessa data tão especial hoje aqui. Por favor, aqui, vamos começando aqui com o pastor. Uma boa noite. Tá fraquinho. Boa noite. Agora sim, boa e abençoada noite para cada um e cada uma de vocês. É bom nos encontrarmos como irmãos e irmãs da fé nessa noite que tem como motivo a realização da promessa feita através do profeta Isaías de que do toco cortado nasceria um novo broto, a nova esperança. E luz é esperança, a caminhada da luz tem esse objetivo essa noite. Nós já realizamos a caminhada porque Cristo nasceu. E hoje nós a repetimos porque esperamos que Cristo volte. Foi para junto do nosso Pai Celeste preparar um lugar especial para cada um e cada um de nós. E prometeu voltar. Ou seja, a hora, o dia a gente não sabe. Contudo, o que a gente tem certeza é que ele sempre volta no dia presente. Porque não vai ser amanhã e nem ontem. Sempre vai ser no dia presente. E hoje nós estamos aqui nos preparando devidamente para relembrar o Natal e também mais uma vez nos fortalecermos na fé para que quando Cristo voltar nos encontre de fato acordados e preocupados em dar os sinais da boa nova entre nós. Pensando um pouco em como se preparar, me vem à mente a dinâmica que tinha num colégio de internato. No primeiro dia de aula, alguém passava de sala em sala e dizia para os alunos: eu sou uma pessoa muito importante e eu vou voltar. Depois da minha presença aqui, eu vou voltar. E eu quero dar um prêmio especial para aquele cujo qual o quarto bem arrumado está. Aí logo um da sala levantou o dedo e disse: eu vou ganhar esse prêmio. Aí a turma toda gritou: você vai ganhar esse prêmio? Sim, eu vou ganhar esse prêmio. Mas logo você, que no seu armário a gente não acha nada, no lugar é tudo de ponta cabeça. Mas eu vou ganhar, diz ele. Vou arrumar todo início de semana o meu quarto e o meu armário. Aí o colega do lado disse: mas só no início da semana? Vai que essa pessoa importante vai voltar um dia desses de manhã. Não, então vou ter que arrumar de manhã cedo, vou arrumar todo dia de manhã. Daí o outro disse: tá bom, vai arrumar de manhã, mas pode ser que ele vai chegar ao meio-dia. Não, então vou arrumar de manhã e de meio-dia. Aí o outro disse: tá, mas ele pode chegar no final do dia. Aí um silêncio geral na classe toda. Aí o moço disse: pois é, eu acho que já entendi. Eu vou ter que arrumar a minha casa, o meu quarto, a minha vida todos os dias, que quando essa pessoa importante chegar, esteja devidamente preparado. Bom e abençoado preparo para cada um, cada uma de vocês, e que a luz seja do tamanho certo. Não totalmente apagada, mas também não ofuscar alguém ao nosso lado. Que Deus nos abençoe em nossa caminhada luminosa como famílias cristãs que aqui estamos. Muito obrigado.
sua casa interior. Eu sou o padre Tabosa, cheguei nesse segundo semestre, nós que somos marinheiros de primeira viagem, tá nessa caminhada com vocês. Estou aqui responsável pelo trabalho dos jesuítas e representando o padre Rezende, que é o reitor do santuário, padre Royce. Mais alto! Infelizmente, eu estou com dificuldade de falar mais alto, eu vou encostar o microfone, tá bom? Dizem que ninguém escolhe a família onde nasce. É verdade? Vocês escolheram a família de vocês? Nós nascemos numa família. Todos nós aqui nascemos numa família. Nós não escolhemos a família que nascemos. E aí nós temos que olhar para nós, que estamos aqui reunidos, que a primeira atitude é agradecimento. Porque se nós tivemos bons pais, boas mães, que cuidaram da nossa educação, da nossa formação humana, da nossa formação para valores necessários, a boa convivência social, temos que agradecer a eles.